Pacheco, hoje o Fernando vem para enfrentar um time novo, que é o São Bento. Apesar de ser um jogador já conhecido aqui da bola, da cidade operária, como é que você está vendo isso aí? Como é que está o preparo físico? A gente se preparou, né, na estreia do campeonato, sabe que estreia é difícil, né? A gente veio para ter a vitória, né? Ter os 3 pontos, que é importante. E na prosseguindo do campeonato, a gente vai melhorar cada vez mais, né? A estreia sempre é assim. Você estava afastado aí uns tempos aí, não estava? Não, me afastei porque estava viajando. Aí, mas agora disputei o campeonato da Rosiana e agora convidado pela Flaneuto para disputar aqui o campeonato aqui do Kennedy. E pela Flaneuto, que é um time grande, né? É para disputar o campeonato, disputar o título. Porque a gente sempre tem. O objetivo da gente é disputar o título. Tá bom, obrigado, uma boa sorte.